Começa amanhã mais uma edição da Expoleste, a maior feira de negócios do leste de Minas. A preparação está nos ajustes finais, além de empresas de setores como da construção, tecnologia, automóveis, finanças, moda e beleza, conta com outras atrações, como a Expo Casa e Expo Turismo. Do teto ao piso. A montagem da estrutura da Expo Casa entrou na fase de acabamento e cada detalhe é milimétrico. O ambiente é famoso por apresentar as tendências da arquitetura, urbanismo e engenharia. As pessoas vão poder ver aqui uma iluminação minimalista, que é uma tendência. É uma iluminação com tecnologia, sofisticação, mas de uma forma mais sutil e delicada. A gente também tem nas cores, nos revestimentos, uma tendência de cores mais suaves, mais neutras, que vão poder ver tanto na marcenaria quanto na tinta, nas pinturas das paredes. Temos também as tendências dos acabamentos, né? Acabamentos mais slims, mais finos. E isso é muito importante para as pessoas da área, principalmente, né? E também para quem gosta de arquitetura, porque vai conhecer as tendências e saber o que tem se usado para melhorar nos projetos, na parte também de engenharia, o sistema construtivo, que são sistemas novos, né? Também muito importante para os estudantes que já podem ir conhecendo o mercado, ver essas mudanças sutis, porque as tendências na arquitetura, elas são tendências macros, né? Elas vão durar durante alguns anos, diferente da moda que muda todo ano, né? Mas ela sempre traz algo novo e é o que a gente quer mostrar aqui na Expo Casa esse ano. Serão 510 metros quadrados de estrutura montada. A iluminação e os jardins recebem toques finais. Juliana é a responsável pela Expo Casa pelo quarto ano seguido. Em 2024, segundo ela, há novidades comerciais. Uma das maiores novidades deste ano é a área comercial. Nós estamos com dois ambientes, que é a primeira vez que a gente apresenta para este público. Nós vamos ter a Livraria PUP, que é uma livraria onde todos os livros são de autores da região. E na loja Origens, nós teremos cerâmicas feitas artesanalmente, também de um artista da cidade. Então, além de mostrar os produtos de arquitetura, decoração, a gente também vai valorizar os nossos artistas aqui. Além disso, nós vamos trazer também uma novidade, que é um lançamento de um sistema construtivo que vai ajudar aquele público que quer construir uma casa distante, em chácaras e sítios, por exemplo, e tem dificuldade com materiais, né? Então vai ter essa solução para essa demanda aqui na Expo Casa. Além, é claro, das novidades dos materiais de acabamento, do mobiliário, da iluminação, que também tem vários detalhes muito bonitos que as pessoas vão gostar de ver e levar para suas casas. Enquanto não fica pronto, a arquiteta não para um segundo. Ela acompanha de perto a montagem de cada pequeno detalhe da estrutura e vê os técnicos trabalhando na montagem de iluminação, jardim, piso e acabamentos só faz crescer a curiosidade. A gente pode mostrar já o que já está pronto por aqui, para o pessoal poder conferir antes de ter a abertura oficial? Olha, aí eu vou ter que fazer uma negativa, porque não pode mostrar. As pessoas têm que vir aqui na mostra a partir de amanhã, né, dia 24, 22, para poder ver de perto o que a gente está apresentando para eles. Quem estiver na abertura da Expoleste nesta quarta-feira também vai poder conhecer a Expo Turismo, um espaço montado pela Prefeitura de Valadares. Nós vamos lançar uma trilha ecológica, que é a Trilha da Santa, na Ibituruna. Um projeto de turismo rural. Então, são três rotas que foram mapeadas na área rural, mais de 120 empreendimentos. Vamos colocar em movimento um projeto chamado Fique Mais Um Dia e Viva Valadares. Nesse projeto, nós fizemos a conexão entre agências, o trade hoteleiro e prestadores de serviços de aventura que tenham cadastro e um sistema de gestão de segurança, né? Uma vez que são atividades de risco e que a gente precisa ter muito cuidado na oferta. E um quarto produto, que é a campanha de 140 anos de Figueira. Nosso distrito de Figueira faz 140 anos em setembro e a gente quer recontar essa nossa história. A diretora explica que o espaço quer fortalecer a cultura de turismo local. E na oportunidade, quatro lançamentos serão feitos. Vai ver o artesanato,
vai viver a experiência virtual do voo livre, do mountain bike. A gente vai estar aqui com a Transitolândia, na campanha do Maio Amarelo. Também do nosso projeto Tour Pedagógico, Bom Passeio na Rota das Sete Maravilhas. Vai ter óculos de embriaguez, né, nessa campanha do Maio Amarelo. A Abrazel vai estar presente conosco, lançando o Festival Abrazel, que vai acontecer agora no mês de agosto. E vamos também oportunizar aí a degustação do queijo da Ribeiro Fiorentina, que é o nosso queijo premiado na França, e do Dolce Coffee, com sábado, inclusive, com harmonização de café, uma palestra. Ontem um telão interativo com roleta de prêmios. Então, vale a pena que as pessoas venham e confiram o Expoturismo, para saber como é que se pode viver Valadares.